Fala aí, pessoal. Quem vos fala é Rodrigo Auron, só RPG Games, beleza? Tranquilo, tranquilo, seguindo aqui com o nosso projeto Final Fantasy XII Zodiac Age pela Steam. Seguinte, antes de mais nada, galera, não se esquece, se inscreve no canal, favorita a gente, deixa seu like, ativa aí o sininho para receber as atualizações e notificações do canal. Deixa eu mexer na galera aqui. Hoje nós vamos fazer, galera, deixa eu tirar aqui o. Deixa eu tirar. Vamos fazer uma. Uma side quest aí. Das crocantices. Vamos aqui, pra vocês entenderem exatamente. Estou aqui em Giza Plains. Quem não sabe onde eu estou, né? Nessa altura do jogo, vocês já estão fera no todo o mapa de Valis, né? Ou parte de Valis, na verdade. Bom, aqui vamos falar com a jovem nômade aqui. Dânia, me deu para cuidar as crocantices, tudo estava bem, mas então de repente todos saíram do curral. Agora eles se foram e tudo minha culpa. O que você vai fazer? Se eu tivesse uma daquelas penas mágicas que Dânia usa para falar com eles, isso não teria acontecido. Bom, olha só isso, todas as crocantices fugiram, eu sempre deixei o recinto aberto e elas nunca escaparam. Por que agora? Não há nada a fazer senão sair à procura deles. Mas eu nem mesmo sei onde começar. Não culpo a Terra por isso, a culpa é toda minha. Ela não estava pronta para essa responsabilidade. Bom, beleza, falando com a menininha aqui, a gente vai ter que correr atrás das crocantices. E cada uma que nós fomos pegando vai dar alguns itens para a gente, né? Uns itens, todos eles na verdade a gente já tem, mas é legal para a gente fazer o 100% do jogo aí. Primeiro de tudo, vamos em aqui. Para esse lado aqui. Beleza. Aqui. Beleza, a primeira vai estar aqui. E tem umas que são um saco para pegar, cara. Muito chato mesmo. Tá. Eu tô aqui, ó. Na parte norte aqui de Rabanastre, tá, galera? Tem uma ali, ó. Ali, ó. A gente vem aqui e fala com ela, tá? E ela sai correndo, a gente vai ter que correr atrás dela. Seguinte, é bem complicado de pegar ela, tá? Você não consegue pegar ela assim. O ideal é tu vir por aqui, ó. Parar aqui. E entendeu? Você vai ter que pegar ela dessa forma, tá? Então, eu vou dar um corte no vídeo até eu conseguir pegar ela aí. Então, vamos que vamos. Beleza, peguei. O que é isso? Está apertando minhas pernas. Responda a segunda questão, galera. Pelo amor de Deus, tá? Segundo. Me desculpe por fugir de você. Desde que fugi da minha casa nas planícies de Giza, eu não confio em mais ninguém. Acontece que recentemente a Genjin era maior. Maior idade e preciso de uma companheira, mas as candidatas estão abaixo do esperado, ó. Então deixei aquelas planícies desolado, só não imaginava que teria que lidar com todos tantos monstros caçadores, comerciantes que queriam me vender. Então tudo está claro. Cheat era somente ela. Se ela tiver voltado para as planícies, então eu também vou para casa. Beleza, aí, até que não demorou tanto, tentei umas três vezes aqui, galera. Deu pra pegar. Ela vai estar aqui, aí você vem, é o Ren, né? Aí você vem aqui, me diga, Chichi voltou pra casa? Tá, o Ren ele vai estar aqui, seguinte, eu tenho que pegar a Chichi e mandar ela de volta pra casa, mas aqui já você não vai precisar mais
mas ficar correndo atrás dele. Tá? Você vem aqui, ele vai dizer que é mentira, etc, etc. Deixa ele aí e vamos lá pegar a cheat. Então vamos lá. Vou vir pra cá, pá. Senão ele não vai pra casa. Então vamos lá. Pra que andar isso tudo, né? Vem pra cá. Pra nesse de Giza. E vamos pra Eirut Villages. Tirar esse mapa da tela. Jahara, Menemir, Floresta. Aqui, ó. Vila da Eirut. Vamos pra lá. Seguinte. Vamos pra cá. Vamos direto lá na irmã da Fran. Aqui a gente vai precisar pegar uns negocinhos brilhante no chão. São oito, se eu não me engano. Vamos lá. Galera, não se esquece que é daquela fortalecida no canal, tem nosso padrinho. A partir de um real você já pode contribuir, tá? Para eu comprar até outros jogos, fazer outras coisas e tal. É bem interessante comprar equipamentos. Vamos pegar esse objeto brilhante aqui, tá? E vamos aqui, ó, essa aqui é a cheat, se eu não me engano. É a cheat. Essa vieira não parou de me olhar. O que ela tem? Parece triste e pobre. Como se chama? Eu não sei falar esse nome. Bom nome, hein? Me deixa triste vê-la assim deitada aos trapos. Você não pode fazer alguma coisa? Bom, vamos falar com ela. É, de onde vê a crocantice? Ela deve se sentir sozinha, longe do seu rebanho. É, o que você tem aí? É uma lágrima de pedra, certo? Dizem que elas trazem boa sorte no dia em que você as encontra. Tá, vamos dar essas pedras pra ela aí. Tá, qualquer coisa vocês leem aí, galera. Beleza? E a gente precisa. Essas pedrinhas são um amor muito ruim. Você não pode tirá-las daqui. E tudo isso onde eu entendi. Diga-me quantas pedrinhas que você juntou. Você fica feliz com essa menina, tal, tal, tal. Bom, beleza, a gente vai ter que arrumar as pedrinhas aqui. É, deixa eu lembrar exatamente onde tem. Eu acho que aqui não tem nada. Vem pra cá. Vamos lá. Ah, primeiro eu lembro que tá aqui. Vamos pegar. Beleza, vamos lá. Tem uma aqui. Outra, segunda. Beleza. Agora vamos descer. Não me lembro que tem aqui. Terceira. Aqui, ó. Quarta. Beleza? Acho que aqui não tem mais nada. Quatro. São oito, tá, galera? Quatro. Vai ter uma aqui no chafariz. Aqui, ó. Aqui você vê ela, ó. Tá, aí você fala com a... Pede ela pra pegar pra você. 5. Beleza. Tem uma aqui. 6. Sei que tem uma aqui também. Aqui, ó. 7. Tá faltando uma. Deixa eu lembrar aqui onde é que é. Pera aí. Aqui, galera, o outro tá aqui, ó.
tá? Passei direto por ele. Beleza, 8. Agora vamos voltar lá. Aqui, ai, fui pelo lado mais longo, mas não tem problema não. Aqui mesmo. Falar com ela? Parece que essa criatura é atraída pela lágrima de pedra. Eu gostaria demais. Bom, dar as lágrimas para ela. Quantas lágrimas de pedra não é comum encontrar tantas? Eles são todos de tamanho semelhante. Alguém as colocou juntas. Fala com ela. Pedrinhas e mais pedrinhas. Ah, acho que estou esquecendo algo importante. Tá, uma. Ela coloca uma ali pelo lado de fora, tá vendo? Só você pegar. Ó. Aí você dá pra ela de novo. Obrigado, eu acho que é o suficiente para ajudar essa pobre criatura. Reuniu as lágrimas de pedra, o suficiente para fazer um pingente. Um pingente que brilha, eu juro que ouvi em algum lugar. Ah, agora me lembrei, a menina Mirja das pedrinhas. Você se lembrou? Sim, sim, tudo, tudinho. Eu costumava juntar as pedrinhas, eu queria fazer um pingente, ouviu? É, mas eles me disseram que se eu tirasse isso, eles desapareceriam. Então pensei como eu poderia fazer. Me ocorreu que se eu deixasse correr com todas a minha alma em um dois, não entendi. Eu não consegui parar, entendeu? Bom. Sim, você teve sorte de ter sido preso nos ramos das árvores de proteção. Uma queda dessa altura teria sido fatal. Quando os guardiões o encontraram, você estava inconsciente. No momento em que você acordou, você perdeu sua memória completamente. As pedrinhas que você juntou para fazer um presente para alguém especial, certo? Bem, eu vou embora, ok? Terra deve estar chorando. Ela é uma garota muito sensível, entendeu? Se eu não ficar com ela o tempo todo, ela se desespera. Estou me identificando com ela. Não diga isso, garota. Nada de chorar. Isso já é demais. Olha, te deixo todas as lágrimas de pedra. Pode pegar, ok? Bem, agora vou embora. Giza me espera. Ah, obrigado com a ajuda das pedrinhas, hein? Sem elas, nunca me lembraria da Terra. Bom, aí ganhamos a Yoshi Bowl, beleza? Beleza então, vamos meter o pé. Parará, parará, parará. Agora sim, a gente pode ir lá falar com o Ren. E... vamos lá falar com o Ren pra ele voltar lá pra... Vai ser direto. Voltar lá pra parte lá da terra lá, vamos lá. Acho que o ideal mesmo era você fazer primeiro esse aqui, depois aquele lá, né? Mas eu quis fazer logo aquele, que ele é o mais chato que tem a pegar, cara. Ah não, tem outro que é horrível também. Vamos lá pra Rabanastre. Pra cá. Aqui mesmo. Agora vamos lá, rapidinho. Aí a gente já pega logo duas logo. E depois a gente tem que pegar a restante. Se não me engano são cinco. Cinco ou seis, eu acho. Acho que são cinco ou seis fugindo. Mas eu acho que tem... Não, são mais. Só que tem uma que tá... Acho que são três de uma vez. Vamos lá falar com ele agora. Agora sim. Na verdade, sim. Sim, sim, eu posso sentir a fragrância de sua plumagem agora. Me desculpe, mas vou para casa agora. Venha me visitar em Giza, sim? E fique com isso. Um pequeno sinal de minha gratidão pelo que fez. Adeus. Tá, Deathbringer. Pegamos a Deathbringer. Beleza, já pegamos dois. Agora vamos para... Vamos lá pro deserto.
Lá perto lá da mulher de Dantro. Vamos lá. Pô, cara. Tô passando aqui direto, só porque eu fiquei rodando aqui com o negócio da... Vamos lá. Esse aqui, deserto leste de Dalmasca. Vamos lá. Bom, chegando aqui, a gente vai vir aqui e fala primeiro com ele. Queria ver torre, mas não vou a lugar algum perto daquele Nátio. Não sou estúpido. Beleza. Feito isso, a gente fala com esse cara aqui. Olá, nunca vou esquecer da sua ajuda com aqueles coctoides. Meu filho está pilotando a balsa. Bem, e eu? Tenho bastante tempo livre agora. Pensei em começar a pescar, mas eu não tenho uma vara. Você tem alguma outra ideia? Bom, isso aqui é um pouquinho para frente. Vamos falar contigo assim. A balsa está funcionando de novo. Quer atravessar? Vamos cruzar o rio. Você viu a crocantice da vila? Se chama Sassan. Ela aparece aqui de vez em quando. Acho que ela é amigo de Torre. Mas poderia ajudar Sassan a cruzar o rio para vê-la, mas o coitado morre de medo de Donatio. Então não vai ser fácil. Primeiro a gente vai levar o Natio. Então a gente vai ter que ficar cruzando o rio de um lado para o outro. Vamos lá, Natio. Aqui, garoto. Beleza. A gente vai levar o Natio. A gente vai ter que ficar indo para lá e para cá, para lá e para cá. Vamos lá. Aí beleza, Nath já foi, aí a gente volta a cruzar o rio. Você tem que ajudar o Sassan a chegar à margem do rio. Claro, o Sassan não vai perto de Nath, então vai ser difícil. Ninguém. Beleza. Voltando, agora vamos falar com o menino de novo. Cruzar o rio. Beleza. Beleza. Vamos levar a rio. Beleza, vamos levar o menino. Ok, vamos voltar. Cruzar o rio, vamos voltar sem ninguém. E agora a gente vai pegar o Sassan. Tem que fazer isso dessa forma, galera, senão dá ruim, tá? Beleza, vamos aqui para... Cadê o cara? Aqui. Cruzar o rio, pá. E vamos... Sassan, vambora, Sassan. Vamos lá, Sassan, bom garoto. Show. Só você seguir atrás dela. Fala com ela. Senti muito a sua falta, Torre. O que precisamos para ficar juntos de uma vez por todas? Bem, se não é o Sassan, fugiu de Giza de novo, não foi? Terra deve estar muito preocupada. O que Terra tem a ver com isso? Isto é entre você e eu, Torre. Você sempre tenta evitar, mas... Já basta, é hora de você ouvir seu coração. Ó, estou feliz que você tenha vindo até aqui para me ver, mas pense em seus amigos em Giza. Isso não é justo com eles. Imagine com a Terra, como a Terra está. Você sabe que você é o único da minha vida, Sassan. Agora seja um bom garoto e volte para sua casa em Giza, tudo bem? Sou seu favorito? Sério? Você não está brincando comigo? Você não quer Oren ou Moer? Momer. Você sabe que é o meu favorito, Sassan. Vocês ouviram? Eu sou o favorito dela. E uhul!
É melhor eu voltar para Giza e anunciar nossos planos de casamento. Ai, apertei o botão errado de novo. Tudo bem, Sassan. De volta a Giza agora, lembranças para a Terra e para a Dânia. Estarei esperando, mas eu mal posso esperar para ver a cara de todo mundo quando eu os der as boas novas. Obrigado pela ajuda, filho. Eu nunca conseguiria pedi-la em casamento sem você. Aqui está uma coisinha para agradecê-lo. Você ajudou Sassan a chegar à margem do no Margem Norte? Não deve ter sido fácil. Ele é bem medroso. Às vezes tome isso como um agradecimento. Bom, Cobra Blade, beleza? Você não tem esses itens aí, até que é bonzinho, né? Vamos lá, agora vamos voltar. Tem mais ainda pra gente pegar, vamos lá. Tem um aqui que é chato pra caramba também. Ah, não, vamos Jahara primeiro. Jahara. Vem pra cá. Beleza. Vamos aqui, ela já vai estar aqui no centro já, ela ou ele, sei lá. Deixa eu ver quem é aqui. Shuri. Olá, meu nome é Shuri. Eu moro em Giza com o Nomad, mas eu realmente queria ver como eles eram, Garife. É, você não sabe o quanto estou feliz por ter me vindo para cá. O Garife é um tipo bacana e essa máscara é bárbara. Ah, eles não vão querer me vender. Não querem me vender. Ah, que viram da vila de Nomad? Vamos botar essa aqui, tá? A primeira questão, tá? Ah, então ela veio de Giza. É uma longa jornada. Vai e diga ao grande chefe que temos um visitante da planície de Giza. Então, beleza. Vamos lá. Responda a primeira ali, tá, galera? Vamos falar com o chefe. O chefe vai dar um item aqui pra gente. Um visitante de Giza. Não posso deixá-lo voltar com as mãos vazias. Os nomes da planície são... são nossos bons amigos. Gostaria de pedir um favor. Se eu poderia dar isso ao visitante, dizer a ela que mande lembranças da minha parte ao líder Blunoa. Beleza. Presente venerável. Vamos lá. Agora é só a gente voltar aqui. Cadê ela? Acho que é só falar com ela agora. Vamos ver. É, o grande chefe em pessoa te deu um presente para mim e está me provocando, não está? Não. Isso é sério, então? É... não. Não. Então o Garife sabe como tratar uma dama, sabe? Vou aguardar até contar os outros sobre isso. Isso deve derrubar algumas penas. Deixa eu ver aqui. Fala com o Garife. É. Ah, tá. Não, falei com ela de novo. Fala com o Garife. Você já avisou o grande chefe? Muito obrigado. Beleza. E agora, Chu, você pode voltar para Giza com o presente. Certamente seus colegas de equipe estão preocupados com você. Beleza. Aí ela vai meter o pé. Graças a você, quando eu disse que voltou para Giza, muito feliz. Eu tinha ouvido rumores deste objeto que permite entender o idioma de Crocantices, mas nunca pensei em ver um. Dizem que é chamado de Pluma do Amor. Queria que houvesse algo assim para as nanas. Chamaria de Pico do Amor. Bem, finalmente resolvemos o assunto da crocantice. Obrigado por tudo aqui e isso é para você. A Platinum Dagger. Beleza, mais um item. Agora vamos para Arcades. Vamos lá, Arquides. Vamos lá.
Aqui também é uma crocantice fujona. Fica rodando para um lado e pro outro. Também é chatinho de pegar pra caramba. Vamos falar com a menina aqui, sim, por favor. Vai estar logo de frente aqui. Essa aqui, ó. Tá vendo? Ela vai ficar girando por aqui. Então você tem que ter certo cuidado pra tentar pegar ela. Vamos lá, vou tentar pegar ela aqui e já volto. Beleza. Ei, quem te deixou vir esse lugar, hein? Diga-me. Diga-me. Ah, como gostaria de ser rico e poderosa. O que eu tenho de fazer para conseguir? É, eu quero que você saiba que as crocantices também podem chegar lá em cima. Alguém tem que tomar uma decisão, querida. Eu sei, eu vou arrumar um namorado rico, sim. Essa é a maneira mais fácil. Como não pensei nisso antes? É, onde achar esse sortudo que vai casar comigo? Responde a primeira, tá, galera? Vi uma crocantice na antiga Arcades. Ah, sério? Um homem, certo? Ah, sério, que tipo de guia que por alguma razão deve se esconder na velha Arcades? É uma épia ou algo assim? Que emocionante. Obrigado, querido. Eu vou admirar minha beleza. Ah, toma, você merece isso pelo favor que você me fez. Tome, aceite antes que mude de ideia. Não seja tímido, hein? Bom, pegamos a Túmulus. Bem, é cedo, hein? Venha me ver quando ficar rica e poderosa. Eu vou ver o que eu posso fazer por você. É, você não quer ser senador ou algo assim? Beleza, galera. Agora vamos meter o pé daqui. Fiquei até tonto de tanto girar aqui, pra cá. Vambora. Falta mais uma ainda, lá em Balforhan. Por aqui, vamos direto pra lá. Beleza, aqui. Porto, Palácio, Porto de Balforhan. Esse aqui é o mais simples, praticamente, de pegar, o mais tranquilo, digamos assim. Se olhar aqui, já vai estar ali dentro, tá vendo? Vou falar com esse menino aqui, ó. Ei, é um chocobo muito estranho lá dentro. Eu não lembro de criar esse pássaro. Parece que gosta desse lugar. Porque se você você tira do curral, ele volta de novo. É... Uau, que pena bonita você tem. Vou mostrar a pena do amor, tá? Que pena estranha, certo? Hein, eu pensei ter ouvido uma voz. Olha... Sou chocobo, certo? Como eu sou um pouco baixo, todos os dias sou confundido com uma crocantice. Mas não sei onde olham. Quando eu estava em Giza, não conseguia sair sem ser pego e colocado no curral. Odeio aqueles Nufink e como eles correm. Um dia eles estavam distraídos. Aproveitei e fugi. Mas cheguei aqui. Não foi fácil, hein? Eu quase morri no meio do caminho. Você ouviu? O que seria? Bom, aí vai vir esse moglezinho aqui. Você fala com ele. Cupo, tem um chocobo bem estranho. Cupo, será que... Será barato montá-lo, Cupo? Aí você vem e fala com um doidão aqui. Ei, Gurdi. Quanto você cobra por montar aquele chocobo estranho, Cupo? Ah, a verdade é que eu nunca tinha visto esse chocobo antes, Cupo. Mas você o alugo ele por um gil, Cupo. Cupo? Que barato, Cupo. Bem, estou aqui fora, Cupo. Que bom sair de viagem novamente. Caramba,
Qual esse jogo, hein? Eu não vou a lugar nenhum, amigo. Estou feliz aqui. Obrigado por perguntar. Aqui, isso é para você, Cuco. Se não tivesse notado esse chocobo, eu também não teria notado. Bom, pegamos a Defender. Vamos rápido. Olha para mim. Sem um mim, você não pode mover uma pena, sabe? Bem, agora que eu pensei sobre isso, eu queria ir para o mesmo lado. Então, se você se comportar bem, te levo. Mas não se acostume, hein? Bom, aí ele vai voltar para a terra dele. E praticamente acabou. Vamos voltar para Abanastre. E vamos lá falar com a terra. Ai, me lasquei. Acho que dá pra falar. Vamos ver se dá pra falar, senão eu volto aqui na época da seca. Vamos lá. Bom, galera, eu tive que esperar voltar aqui. Seguinte, é 1 hora de chuva e 2 horas de seca, tá? Então eu tive que deixar o controle ligado aqui, vou fazer outras coisas. Estou voltando agora para encerrar o vídeo. Então vamos lá. Só vim aqui agora. Vai estar todo mundo aqui. Todos eles aqui, ó. Aí só vim aqui só. Quando voltei, Terra estava chorando. Probe, garota. Não percebi que tínhamos preocupado a todos. Não vamos deixar isso acontecer de novo. Tá, vamos falar com a Dânia. Que alívio ver todos que estão. Todos eles estão. Pera aí. Que eles estão todos de volta. São e salvos. Eu estava tão preocupada. Na verdade, parece melhor do que nunca. Devem ter aprendido alguma coisa. Terra está tão emocionada por eles terem voltado. Beleza. Voltar, Dani disse que tudo é graça do obrigado, tá? E ganhamos 2 reatos. Se quiser falar com eles também, é legalzinho. Ah, tá. Ah, não vou falar com ninguém não. Seguinte. Tá, vou dar isso aqui pra cima. Isso aqui foi uma quest que eu fiz há um tempo atrás. Está me dando um presente da velha Sugumi, não é adorável. Geralmente vamos pelo caminho das planícies. Por aqui está Sul, foi substituído. Obrigado por me trazer isto aqui. Esta é uma pequena coisa para os seus problemas. 2 remédios. Isso aqui foi uma quest que eu fiz há um tempo atrás. Não lembro exatamente, na época de chuva. E eu tinha que trazer alguma coisa para essa menina aqui. Eu acabei esquecendo. Como está Sugumo? Ela geralmente tem enviado jovens aqui. Não vejo ele há um tempo. Mande oi por mim. Beleza. Eu acho que é só isso. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Aqui também. Eu nunca vi um anel assim. Você acha que pertence a alguém da vila? Eu não tenho ideia de quem é. Desculpe. Deixa eu ver. Tem um negócio de um anel aqui. Deixa eu ver se é para não. Ah, você sabe que anel é esse, não é? O anel de sapo. É um símbolo da prova do amor dessas pessoas da vila. Tá, deixa eu ver. Pera aí. Esse anel, mas onde você encontrou isso? Ah, tá, é aqui mesmo. Ah, não há dúvida, é o anel que ele me deu, meu marido, em nosso dia do casamento. Mas fui descuidado e eu perdi ele, uma coisa tão preciosa que eu perdi. Saden viu como fiquei triste e saí atrás dele nas planícies para encontrá-lo, mesmo sabendo que a estação chuvosa estava chegando. Eu esperei, esperei, em seguida veio a estação chuvosa. Esperei
por dias e nunca mais voltei. Mesmo depois de todos esses anos, eu nunca quis deixar este lugar. Eu tinha desistido de procurar este anel, mas nunca parei de pensar nele. E apareceu você com ele agora. Obrigado, muito obrigado. Bom, beleza, acho que é só isso. Não dá nada pra gente, né? Podia dar... Bom, beleza. Bom, é isso aí, galera. Eu vou estar encerrando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece aí, se inscreve no canal, favorita a gente, deixa o seu like. Muito obrigado de coração. Valeu. Um abraço.